Movimentação próxima dos trens. Estamos acabando com eles. O veículo de contra-inteligência subiu, atacando o veículo de reconhecimento subiu. A aeronave de reconhecimento em sua área. Caça pronto para a rajada. Defina um alvo. Veículo de reconhecimento está no ar à procura de alvos. De reconhecimento foi concluído. De caça a caminho, lançando rajada. Reconhecimento pronta para a missão. Veículo de reconhecimento procurando os alvos. Aeronave de reconhecimento inimiga em visão. De bombardeiro de Fritz X está pronta. Aeronave de contra-reconhecimento do inimigo avistado. O voo de reconhecimento foi concluído. Aeronave de reconhecimento foi destruída. Superiores!
reconhecimento à espera de ordem. Veículo de reconhecimento procurando os alvos. Bomba Fritz X está pronta. Continua firme e forte!